Olá, galerinha do Cu. Quem fala aqui é o Megaton X. Galerinha, eu venho trazer esse jogo irado para vocês aqui, cara. Que é um jogo que vai ser para console e PC, cara. Um jogo de sobrevivência. Sabe que eu sou fanático, sou muito fã para jogo de sobrevivência. E esse aqui vai ser um jogo incrível, cara. Incrível mesmo. E se for verdade, mano, que esse game vai lançar em breve, mano, vai ser muito topado mesmo. Que esse jogo aqui é incrível. Com um gráfico insano e a mobilidade dele é muito boa, cara. Você vai ver aí a seguir. Olha só como tá esse game. Olha só os gráficos, velho. Mano, é incrível, incrível esses gráficos que saiu do carro, cara. Já aí, agora o cara tá controlando ele. Controlando ele, tá virando a câmera e tal. A GD Pifore, se esse game vou sair mesmo, mano, vai ser muito bom. Não, é melhor que The Last of Us, mano. Já vim falar de The Last of Us com vocês e gosta de game de sobrevivência, então esse aqui tá bem melhor. Os gráficos estão mais insano e os zumbis tá muito louco, cara. Aí, é. Já abriu a porta, saiu, tá? Um do apocalipse lá fora com zumbis por aí, né, rodando. Eu sei se esses zumbis não gostam da luz, não sei. Ele fica mais no escuro e tal. Ali, ele chegou ela de um negócio, será que é de... do cara, vai que vê ele. É que entrega comida. Ele tá com todo um carinho. Vocês veem o gráfico, é bem bonito mesmo, velho. Vale muito a pena aí, o cara... Eu mesmo comprei esse jogo, olha. Olha a mira. Olha, caraca, bolacha. Ali os outros amigos dele atirando, que ele é tipo NPC seguindo ele, né? Ele tá atirando um zumbi, parece, né, galera? Os amigos continuam atirando ali. Não, pô, é outros caras, velho. Que irado, mano, é outros caras aí. Tem zumbis, tem gente. Mas é assim mesmo no apocalipse zumbi, viu, galera? É zumbi, gente, viu? Se acontecer algum dia alguma coisa do dia assim, se ligue nas pessoas. Caraca, bolacha, olha o negócio, mano. Pô, muito top, hein? Já pela gameplay, você já vê que o jogo... é insano, mano. Vou chamar gameplayzinho ali. Você já viu que o jogo é top. Ali ele abre pra ver se tem algum recurso também, né? Aí ele coletou um recurso ali do carro. Quebrado. Tem um carro da porta, tem vários carros. Né? Olha que massa, velho. Aí ele vai coletando os recursos, ver se tem alguma coisa e pega. Massa, né? Bem topzera mesmo. Ali é. Tá controlando aí. Ali embaixo, como você tá vendo, é frio. A energia dele correr, né? Ele cansa pelo jeito. E tem a água. Embaixo, mas embaixo tem um life, né? Na parte esquerda aí. Inferior, embaixo. Aí, ó, tem 24 horas. Pra abrir isso aí. Abriu. Ele quer lutear aí, né? Pelo jeito, né? Que tem várias coisas para lutear. Vou pegar um refri, né? Cadê o refri? Tem que bater. Bateu, pegou o refri. Tomou o refrigerante aí. Uma sodazinha pá, topada. Ele ouviu alguém chegando. Os caras, eu lutei também, mano. Tem que ficar ligado, tem que ficar ligado. Tá, jogo irado. Diz que esse jogo vai ser online também. É, vai ser muito bom, hein? Se for online também, hein? Vai ser da hora, galera. Vai atirando os caras, mano. Tomou uma granada, mano. Pocou o cara.
outro cara correu. Vai ter armas, porra, arma, roupa. Massa, hein? Quero ficar pelado. O vento forte. Aí ele vai pra onde? Vai pro pé. Isso aí eu acho que é zumbi, né? É zumbi. É zumbi esses aí. Louco, hein, galera? Louco, louco, loucura. Topado. Vou trazer esse game aí pra quem não sabe. Esse game é muito bom, mano. Olha que zumbi que veio ali, velho. O cara vai entrar no elevador. Muito zumbi, velho. Muito zumbi. Bora lá, bora lá. Let's go. Mano, 2 dias esse jogo aí. Quem gostou do game, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, beleza? E é isso aí, espero esse game sair também, né? É nóis, falou!